Fala, criaturas do universo, como estão vocês? Eu espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. E hoje terminaremos aqui a segunda temporada da minha série de Mario Party. Semana que vem começa a terceira temporada com Mario Party 3. E hoje, né, estaremos aqui com o episódio do Bowser Land, o último episódio. E eu descobri como é que faz pra abrir esse episódio aqui, cara. Eu fui ver na internet aqui, depois que eu terminei o último episódio, que foi o Horror Land. E pra abrir este mundo, eu tenho que concluir todos os outros 5 mundos, né, que estão ao redor aí do Bowser. E como eu consegui, eu abri aí de forma... sem saber como, né? Eu lembro que eu jogava, demorava muito pra abrir esse mundo, e tipo, do nada eu abri esse mundo muito rápido, né? A explicação disso é porque eu só jogava o Horror Land, então eu não jogava muito os outros mundos. De vez em quando eu jogava ali o do trenzinho ali, que minha mãe fala, né? E eu só jogava muito esses dois mundos, e isso explica o porquê que eu não consegui abrir esse sexto mundo aqui. Mas como eu estou fazendo a série, a ideia é jogar todos os mundos, ele acabou abrindo de forma muito rápida, até mais rápido do que o Mario Party 1, o que confirma que o Mario Party 2 é muito mais fácil do que o Mario Party 1. Mas vamos lá, vamos abrir aqui, que agora é o Bowser. Olá, sobrinha, como vai você? Cara de pastel. Então vamos lá fazer aquele mesmo layout sempre, né? Vamos lá. Um player. 3 computer, Mario, Luigi. Ai, cara, quem perdeu? Quem perdeu? Cacete, acho que foi o Wario, não foi? Isso, Vitor, vai jogar o bagulho sem lembrar. Eu sei que era o DK e o Yoshi. Eu acho que é isso. Vai jogar sem conferir qual foi o perdedor do último episódio, sua anta. Mas beleza, 20 turno, bônus, claro, que define o vencedor. Por meritocracia. E vamos lá. Neste mapa, se eu não me engano, acho que eles não usam nenhum tipo de uniforme. Exatamente, eles não usam uniforme. Porque não é um mundo temático, né? É um mundo do Bowser. Seria interessante se todo mundo estivesse usando, por exemplo, a roupa do Bowser, né? Mas... cara, eu lembro que esse mundo aqui tem um bagulho chamado festinha. Nossa, que estupro o seu dinheiro todinho, cara. Mas vamos lá. Eu jogarei por último, nossa. Depois o DK. Depois o Luigi. E por último serei eu. Eu não lembro de como é a música, então quando eu ouvir a música eu terei aqui uma nostalgia imensa. O tabuleiro é muito grande, cara. Ele é muito grande. E a estrela tá muito complicada de pegar. Caraca, bicho. Vamos lá. Ah, tá. Música séria, uma música tensa. Eita porra, mas já? Mas já? Mas já? É sempre o Yoshi que ganha essas caixas de forma precoce, cara. É incrível. Eita, daqui a pouco esse ponto de interrogação, ele deve ir pra algum lugar. Ih, rapaz. Esse tabuleiro é um pouco tenso. Ele é muito mais tenso do que aquele primeiro do Bowser. O Star, não sei o quê. Vamos lá pra prova. Slot Caderby. Isso aí, vamos lá. Vamos lá. Provinha que geralmente eu ganho. Ei, enganchou, mano. Mas já passei a liderança. DK passou. Engasgou na pica ali.
Caralho, quase que eu perco pro Yoshi. Mas eu bati o recorde ainda. 2 segundos de antecedência. Era pra ter feito mais se eu não tivesse escorregado ali. Com isso, eu fico na segunda posição, porque o jogo resolveu ajudar o Yoshi, né? Com a estrela precoce ali. Mas de boa. Dá a segunda pra ele agora. Cara, eu não lembro qual, pra onde vai, como é que faz aqui, né? Caralho, mano. Puta, eu lembro que isso aí você fica preso umas horas rodando nesse negócio aí. É uma mãe. É uma mãe esse cofre aí. Boa, peguei. Oxi! Nossa, é o contrário, cara. Se você pisa, você perde o dinheiro que tá com... É, agora o Mario pisa no banco. Ele nunca pisou no banco. Mas quando é pra dar dinheiro, ele pisa. É igual meu pai. Pra dar dinheiro é uma mãe. Então vamos lá. Perdi as 10 moedas da prova. Que maravilha. Não gosto dessa prova, bicho. Na moral. Ganhei, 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 ganhei. Ganhar essa prova é um bagulho raro, bicho. Eu só ganhei porque os dois ali se fuderam ali. O Yoshi e o DK, se eu não me engano. O Luigi e o DK. O Yoshi ficou no final ali. Vamos ver se eu passo a liderança novamente. Então o banco aqui, ele se inverte. Cada vez que você passa, você ganha 5 moedas, mas vai acumulando ali por uma queda bruta se você pisar nele. DK pisou no verde. Não é tão difícil sair daí não, porque tem muito verde, né? Então... Provinha pro Luigi. Pra ganhar um item. Cara, eu gosto dessa prova dele. Bowser Slot. Eu adoro. Aqui é muito fácil de pegar item. Mas você tem que ter uma concentraçãozinha boa também. Até porque, ó, o item favorito tem duplo. É, tem um monte de item e o Luigi se esforça pra pegar uma chave. Como diz minha mãe, ele gosta de deixar pra enfiar no cu. Vamos lá, minha vez. Caralho, qual é o problema do Mario hoje, cara? Todo mundo já tá longe pra caralho. Tira um, tira um, tira um. Vai se fuder, mano. Tá com medo, ô filha de uma puta? Agora a prova do Rookal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. São 18. 1, 2, 16. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Tem 17. É só... Ó, explodiu. 15. Se explodir mais, vai tirando, ó. Pá. 14. Tem 14. Eu e o Luigi ganhou. Certeza que é 14. Fácil. Luigi e eu ganhamos. 10 moedas para nós. Estou bem hoje nas provas, mas no tabuleiro eu tô horrível. É a vez do Yoshi. Tirar o dado. Ele vai me roubar, obviamente, né? Se me roubar é prostituta. Um menino que gosta de ser uma prostituta, viu? Onze moedas, tá bom, tá bom, tá bom. É da prova, é da prova. Uma moeda esmolinha que você precisa, seu bosta.
Agora você devolve. Que eu vou fazer de tudo pra ganhar essa prova também. Todo mundo deu 10 moedas certinho. Crazy Scooter, Crazy Scooter. Não, Facelift também é boa. As 3 provas que tava aí era maravilhosa. Facelift que nunca deu até então aqui, mas tem essa prova também, assim como no Mario Party. Só que não é com a cara do Bowser, é com a cara de algum personagem. Um menino lindo. Vamos lá, pegar na base aqui. Não tanto assim, aqui tá bom. Pega nas orebas. Essa porra aqui, assim. E cara, é mais difícil aqui, mano. Eu acho que é assim, não tem muito o que fazer. Tá igual, tá idêntico, mano. Acho que a boca dele é um pouco mais fechada aqui, assim, ó. Agora tá perfeito, perfeito. Idêntico, parece a Gretchen. Claro. Tá idêntico, 88 ainda é pouco. Tem que ser 100 ali, tremenda... Tremenda aparência idêntica. Bom, isso é bom, porque agora... Eu tô com 45, se eu fizer mais 5, eu já roubo a estrela do Yoshi. Nossa, por isso que ele pisando. Esse tabuleiro é muito confuso pra mim, cara. Tem as patas do Bowser. Você pensa que você vai descer, você vai acompanhar, mas não é assim. Ai, meu Deus. Ai, Luigi, ai, Luigi. Nossa, o Bowser perdeu a mão. Sunshines. Quando é Sunshine, você sabe que é sempre eu que estou envolvido, é sempre eu que me lasco nessa bosta, né? Então, vamos lá. O que que eu falei? Não é novidade pra mais ninguém que sempre sou eu envolvido com Sunshine. Esse estilo da puta não tem outra pessoa pra colocar no Sunshine. É sempre eu. E agora que eu preciso que o Mario enrole, o que ele vai fazer? Ele vai tirar 10. 3. Eu vou pisar no Bowser, oh, meu pai do céu. Ah, que se foda, velho. Se foda. O Mario é um tremendo inútil aqui, viu? Ah, obrigado, Bowser. 10 estrelas agora ou você vai fugir, cuzão? Cutoco. Cake Factory, essa prova é muito legal, cara. Muito legal, eu não tinha dado até agora essa prova, mas essa prova é muito foda. Vamos lá. É o seguinte, eu coloco o bolo, o Luigi coloca... De filha da puta, coloca o bagulho sem bolo, mano. Bom, mas fiz 14 bolos, enquanto o Yoshi e o DK fez apenas 9. Então, tá dando uma boa dupla eu e o Luigi aqui hoje. Mas vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ih, rapaz, vai ter uma festa. Olha a festinha. E o Luigi vai pra lá. Isso. O Luigi e o Yoshi estuprados de forma maestral. Vamos ver quanto que eles perderam nessa festinha aqui. Na passeata, parece a carreata lá do... Pra Cristo. E eles voltam ainda pro início do jogo. Esse é o problema da festinha. É isso mesmo, quando você passa você ganha, se você pisa você perde. É um banco reverso. Vamos lá, vez do DK. Pra ganhar mais 5. Entretanto, não vai pegar estrela, né? Que pena. Triste, triste, alegre, alegre. Vamos mudar o caminho pra quê, porra? Agora é minha vez. O Mario tá realmente com sérios problemas com esse dado, cara.
Não é possível um bagulho desse, cara. O bom é que se eu ganhar essa porra dessa prova agora, eu posso roubar uma estrela e tirar essa tirissa que tá acontecendo. É difícil ganhar essa prova. Principalmente quando você não tá sob o comando, né, do negócio. E os caras não se espalham. Os caras é burro demais, mano. Agora vai um pro lado, outro pro outro, a gente ganha. Os dois vai junto, cara. Ó que bando de retardado do caralho. Vão junto, ó. Aí o DK resolve pro... Ainda bem que deu certo. Ainda bem que deu certo. Animal do caralho. Vai fazer uma prova agora? Ai, não pode, porque ele tá com a chave. Maravilhoso. Aleluia, um número alto, né? Vamos tirar aqui o mushroom, né? Cogumelo. Bom, queria roubar a estrela, mas o Yoshi deu muita sorte, porque o Luigi deve estar comendo o cu dele. E ajudou ele com a porra do Bowser lá no Shine Chimes. Uma moeda. Me devolve o que você me roubou. E me dê mais 10 moedas de bônus. É o juros do banco. Eu não vou nem mexer aqui porque vai passar daqui a 4 turnos. De novo. Daqui a 4 turnos e eu tô preso nessa bosta agora. Toad Blundstand. Vou fazer a prova com quem? Com o Luigi de novo? Com Yoshi. Provinha com Yoshi, provinha de leve. Start. Ah, ainda bem que caiu duas na cabeça dele, né? Ganhamos. Vitória nossa, porque caiu mais na cabeça dele, né? Mais 10 moedas pra mim e pro Yoshi. Pro Yoshi pra mim, no caso. Isso. Compra não. Tem 3 turnos pra festinha voltar. O DK não conseguiu sair. Ah, lá vai de novo esse filho da puta pisar no Bowser, cara. Caralho, que bicho retardado. Ah, pelo menos não vai afetar ninguém dessa vez. Vamos lá, Mario, sai daí. Ótimo, maravilha, lindo, esplêndido. Shop, drop or roll. Bom, dessa vez a Peach não tá aqui pra poder pegar na manivela, então vai o mais viado, no caso o Luigi. Eu não tô muito interessado em essa porra não, viu? Se o Yoshi e o DK cair, eu me jogo também. Simples. Por quê? Vocês vão entender agora. Vocês vão entender o porquê de agora.
O Yoshi tá com 13 moedas. Se ele ganhasse, ele ia pra 23 moedas. E ele joga primeiro do que eu. Ou seja, as chances dele pegar a estrela são muito maiores do que a minha. Ele ainda ia pegar, ó, 5 moedas no Bowser. Tudo bem que deu errado pra ele, né? Mas eu não ia arriscar ganhar a prova pra dar a estrela pro Yoshi, né? Pelo amor. O DK continua preso. Eita porra, tem um Luigi. Ah, mas o Luigi não chega não. Rapaz, se tu compra essa festinha, mano. Puta, como o Luigi é um filha de uma puta, mano. Caralho, toda rodada ele tem que fazer uma merda, mano. E a porra dessa prova do caralho que eu não gosto. Red Canyon. Vamos lá, vai que eu dou sorte hoje, né? Não vem, ó. Parece que tem óleo nessa porra desses cogumelos, mano. Oh, um tá sem óleo. Mas só vem um também, né? Enquanto os caras vêm dois. Tomando seu cu, Yoshi do caralho. Você não vai ganhar porra nenhuma, não. Fiquei em segundo, pelo menos. Peguei seis. Minhas moedas eu pego de volta. Ainda ganho duas ainda de juros. Ai, como eu odeio motoqueiro. Esses bandos de banguinguinho. Vamos lá, tirar o dado aqui pra tirar duas vezes. 9 já tá bom, já pegaria a estrela. Nossa senhora! 19, cara! Eu tenho que tomar cuidado com a porra dessa festinha, mano. Eu tô pensando no bagulho aqui. Eu tô pensando no negócio que vai foder com esses caras aí, meu. Acaba com a raça desses caras aí, meu. Eu vou foder com esses malucos aí. Fica vendo o que, que eu vou fazer. Tá tudo ali em cima, né? Não, não vou mexer aqui não. Quantos turnos falta, velho? Será que mostra aqui? Eu tô com medo de tomar no cu nessa brincadeira, mano. 2, 4, 5. Eu vou pisar no Bowser, mano. 2, 4, 5. Ah, que se dane. Só pra pisar no Bowser que pisa, né, nessa porra. Vamos lá. Se der 20 mais, enfia 20 mais no teu cu. Isso, vai. Enfia nesse seu cuzão gordo aí. Seu merda. Tchau, vai dar tchau pra tua mãe, aquela puta, aquela prostituta. Caralho, todo mundo ficou no vermelho. E a prova é Toad in the Box. Que dependendo da minha concentração eu ganho, né? Vamos lá. Tem que ativar o meu sexto sentido. Ok. Ok. Ok de novo. Ai, quase. Ai, caralho, mano. Ô, peixe, filha da puta, mano. Ah, na moral, cara. Concentro, concentro. Rapaz, se fosse pra pegar esse peixe laranja, eu já tinha ganhado essa puta prova do caralho. Peixe, filho da puta! Ah, vai tomar no... Puta que pariu! Aleluia, vai se fuder, mano. Ah, de novo, cara. Na moral, peixe do capeta, mano.
Olha isso, cara! Tá todo mundo no... Quem tirar, ganha. Aleluia! Se fuder, mano. Peixe do satanás do caralho, mano. Só tirei essa porra, mano. Problema não. Não problema não. Deus é titimunha. Deus é titimunha, caralho. É isso mesmo, Thor? O DK tá muito salvo ali, ele tá muito safe. Não tá mais. Ele não tá mais. Tira um número baixo, vai, Luigi. Tira um número baixo. Aí o que, que eu vou fazer? Observe. Vou pedir pra festinha passar por este lado. E falta um turno. Aí eu vou pro outro lado. Eles que se fodam. Eita, aqui tem item também. Oxe, eu sou obrigado a comprar um bagulho que eu não quero. Ih, mano. Ah, tranquilo, vou perder uma moeda só. Tyler Driver. Vamos lá. Provinha legal, provinha topping. Qual o bicho que tem que fazer? Tem que fazer o Boo. Boo bacana. Queremos o Boo. O Boo é legal. Queremos o Boo. O Boo é legal. Mais duas cruzadas eu ganho. Ganhei. Ganhei. 10 moedas pro pai. Agora eu vou pra 25 moedas. E que venha a festinha. Vamos lá. Estou pra eles. Bonitinho, menininho. Ah, o York fez a cagada? Eu não sei se ele vai direto. Ai, ó, você deu muita sorte, bicho. Eu sou pego também, ó. Mas só... Oh, duas moedinhas, eu acho, que eu perdi. É, duas moedinhas. Mas eles não têm nada. Que demais! Tem a chave, né? Ele pode usar a chave agora. Então vamos ter que correr o quanto antes. E pior que eu não posso comprar também, mano. Eu tô com a porra dessa caixa. Que merda. Eu não pedi aquele item, mano. Na moral, cara. Fui fuder 17 conto numa caixa que eu não quero. Bom, tirar aqui do pedestal. E vamos lá. Nossa senhora, nossa senhora, só vai, só vai, só vai. Otários. Eu não lembro de ter perdido uma prova até agora, cara. Perdi alguma prova? Quando eu tô jogando bagulho agora, eu já esqueço o que eu tô fazendo, mas na... de boa, de boa, de boa.
Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Eu vou tirar essa caixa, talvez eu troque com o DK ou com o Yoshi. Aí eu já aproveito, compro o item, compro a chave, pum. Compro a chave, isso mesmo. Eu dou a sorte de passar no banco mais uma vez. Se der errado, eu já tenho dinheiro suficiente para roubar uma estrela. Com uma estrela eu saio dali com certeza. Snake and Snore. Vamos ver qual é dessa prova aí. Ah, tá. Adoro essa prova. Não tem prova que eu adore mais do que essa. Eu amo. Por mim, poderia ser o jogo todinho, só essa prova. Tomar no cu? Eu tô na porta, você vem estourar essa porra de novo? Vai te fuder, rapaz. Pela primeira vez na história eu ganho essa prova. Isso já é difícil. Caralho, peraí, o Luigi não tem dinheiro pra pegar a estrela. O Yoshi com certeza vai querer comprar a chave. É burro porque não tem dinheiro. É muito burro, né? Agora o DK. Vai comprar também, mas não tem dinheiro. Eita porra. Ele comprou cogumelo. Ele comprou cogumelo, bicho. O dinheiro ele também não vai roubar, a não ser que ele ganhe a prova. 10. O Luigi não pega estrela. Ele vai abrir. Vai tentar, sabendo que não tem dinheiro. E não vai pegar. Aí ele sobe. Cara, que triste a vida do Luigi, cara. 4. Foda-se. 4. Se der alguma coisa errada... Puta, eu não vi quantas moedas tá o Yoshi, cara. Eu não vi. Será que é uma boa deixar ele ganhar essa prova? Será? Isso é perigoso, cara. Acho que não, porque ele tem... Cara, que crueldade agora que tá comigo aqui. Eu não sei se eu deixo o DK ganhar a prova. Se ele pegar o Yoshi, eu deixo. Ô filho, vai com o martelo na horizontal? Isso, quase pegou. Não dá mais tempo não. É, mesmo se eu quisesse, ele não conseguiu pegar o Yoshi. Ele não conseguiu pegar o Yoshi. Agora deixa eu ver a merda que pode acontecer aqui. Ah, ele tem 6 moedas. Vai pra 16, não, sem chance. Vai tentar passar também. Eu não sei quantos turnos falta pra porra da festa, cara. Eles nem avisam, mano. Os caras são tão sacana que eles não avisam, mano. O DK foi o mais inteligente de todos. Eles nem comprou chave, nem nada pra tentar pegar a estrela, sendo que não tem dinheiro. Ele também não vai roubar. Ou seja, a vitória deu muito certo. Dois turnos, bicho. Tem que cair fora daqui em 2 turnos. Não, se bem que onde eu tô muito protegido, né? Então se o Mario tirar 1, 2... Tipo, nos próximos turnos, tá tranquilo também. Vamos lá, Mario. Tira 10. Tá bom, 7 também tá bom. Vamos pegar a estrela.
Deu sorte, viu, Yoshi? Deu muita sorte. Segunda estrela do jogo conquistada. E vai ficar na rodinha agora a estrela. Bacana. É. Vamos ver o que, que vai dar isso aí. Acho que não dá nem tempo de pegar essa porra mais também. Slotka Derby. Vamos lá. Concentração. Essa pista é legal, cara. Eu gosto dessa pista. Não tô gostando mais. Não tanto. Nossa, new record de novo. Ah, nunca tinha feito. Tá um minuto ainda. Essa pista eu nunca tinha feito. Fiz em 40 segundos aí. Mas 10 moedas pro pai. Estou dominando os três de uma forma maestral. E no próximo turno vem a festinha, caralho. Ah, of course. Prova de sorte, né? Eu vou tentar ir na... Sei lá, não sei qual é a ordem que vai ser aqui. Talvez eu seja o último, porque eu sou o líder. Mas se sobrar essa pedra azul aí, eu vou pegar essa porra, quero saber. É o que sobrou também, né? É o que sobrou. Não tenho muita escolha, não tenho muito o que fazer. Tomara que ganhe. Vai lá, pedrona. Bora. Bora. Bora, minha filha. Você não faz nada, só fica... Terceiro. Nossa senhora, que ridículo. Que ridículo. Primeiro foi a geladeira lá do Yoshi. Depois foi o... Luigi. Luigi, eu odeio o VAR, cara. Que ódio que eu tenho do VAR. Bom, tá bom, beleza. Nossa, que susto, mano. Enfim, minha vez, Mario, você não pode tirar dois. Cinco tá ótimo. É o próximo turno já, né? Eu vou subir. Luigi eu contra Yoshi e DK. Destruction do it. Vamos lá então, né? Picalha a caceta na estátua. Essa porra aqui parece que é mais resistente, mano. Vai, Luigi, bate nessa porra, caralho. Maluco, isso aqui demora, hein, meu. Caralho, mano, não quebra não essa porra, velho. Ô, losco. Finish!
Mais 10 moedas. E agora que venha a festinha. Tem alguém na risca, será? Não lembro. Ave Maria. Será que... Não, quando tem essa... Tá sem topeia aí é porque não tem ninguém no caminho. Ih, tem sim. Tem o Luigi. É, o Luigi perdeu um pouco das moedas que tinha, hein, meu. 12 moedas. Vai voltar daqui a 5 turnos. Provavelmente ela vai aparecer agora, no último turno do jogo. Caralho, quem pisar no banco perde 60 moedas. Boa, Mario! Melhor mandar essa porra lá pra baixo, né, meu? Vou pra cá aqui, foda-se também. Puta que pariu, bicho, que susto da porra, mano. Here's another black summer. Bomber Balls. Fazendo fogo. Sempre teve na do gelo, agora é do fogo. A do fogo é mais simples. Caralho, mano. Os malucos vieram com ódio pra cima de mim, mano. Tomara que dê drown também. O DK se fodeu também. Aí, Luigi ganhou. Luigi ganhou, beleza. Falta 5 turnos para acabar. Eu só quero saber quem vai ganhar. Se eu não ganhar, eu vou ficar prostituta. Eu vou ficar pistola. Se vou. Quem vai perder? Ele falou: quem vai perder é o DK. Dessa vez não falou quem vai ganhar, quem vai perder. Ele já cravou. DK vai se fuder de novo. Porque o DK é assim: ele jogou duas só. Ele teve que sair. Cinco turnos para acabar. Quase. Mario, pelo amor de Deus, não tira um, não, cara. Se tirar um, você perde todas as moedas que você tem na sua história teatral. Tem um DK também na briga ali, bicho. Não tá boa essa disputa aí, não, cara. Ah, Luigi, você vai só retardar a gameplay, cara. Nossa, ainda tem a lâmpada mágica ali pra terminar de fuder, mano. Tomara que ele não pegue. Fazer uma macumba aqui se ele tirar a lâmpada mágica. Ah, ok. Não preciso de macumba. Nossa, já perdeu o item. Ah, quer os três, é? Você quer os três, é? São três bons itens. Eu gostaria de ter os três. Ah, tá. Deixa eu fazer a conta aqui. Eu preciso de 2, 4, 6, 8, 9 ou 10, Mario. Será que dá? Não dá. Que bosta. Que bostinha. O Mario vai ter que tirar 1, 2 ou 3 no próximo turno. Se não, nada de estrelas. Eu também quero que o Yoshi não tire pelo menos um 10 ali pra cair fora. Ah, adoro essa prova também. De graça não, filho da puta.
Ah, Luigi, pau no cu! Filha da puta, se fudeu também, o seu arrombado. Isso não é bom, não é bom. Vai, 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 vai. Você vai mandar a peixinha? Essa peixinha vai direto. Ah, não, sacanagem. É sacanagem isso já que o jogo tá fazendo. É sacanagem. Duas estrelas sem pegar é muita sacanagem. É muita sacanagem. É só, se você pegar todo o retrospecto do jogo, só o Yoshi conseguiu esse feito de ganhar a estrela sem pegar. Só ele. Mais ninguém. É muita sacanagem isso que o jogo faz, na moral, cara. Vai tomar no cu, que ódio, cara. Que ódio, na moral, mano. Moedas agora. Agora é minha obrigação ganhar essa bosta. É. Mas é sorte. Agora eu preciso de sorte. Muita sorte. Tchau. Lixo. Tá, eu não acredito que ter que vá no amarelo duas vezes. Então vamos no amarelo. Livre. Vai, Luigi, se foda. Se foda, filho de uma puta. Delícia. Que delícia. Se fudeu. Vai, DK, se fode também pra mim de novo. Ih, ele foi no rosa. Isso. Puta que pariu. Sim, de 50 a 60 moedas eu ganhei nessa brincadeira aí. 56 moedas. Tá ótimo. Ok. Tira uma. O mar é foda, cara. Que filha da putinha foda! Arc Evil. Ival, sei lá o nome dessa prova também, tomar no cu. Mas com essa mãozona de gorila, você derruba três, uma cacetada só. Não tem como fazer, o cara fica me prendendo, esse cabeça de pica do caralho. Cabeça de rola. Vai fazer o quê? Não tem o que fazer. Cabeça de piroca do caralho fica me prendendo. É burro, é filho? É retardado? Ah, não, não é retardado, ele é esperto. Ele comprou porque se eu sair, a festinha me pega e come meu cu. Isso, Luigi, tu é o cara, mano. Tu é o cara. Comi o cu do cara. Vou pegar a estrela agora, eu acredito, né? Se não acontecer... Aqui é assim. Aqui não ganha nada. Aqui é tudo na base da correria mesmo. Na base dos corre. Aqui não precisa de ajudinha do jogo, não. Vai tomar no cu.
O Yoshi é nitidamente o Flamengo do jogo. Se bem que quem tem... É, enfim. Rule Call. Agora tem que contar as cabeças de pica. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Eles não param, esses filhos da puta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, eu acho. Vou colocar 23 aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Mano, tá dando 23. Será que tô contando a cabeça de pica a mais? De 22 a 23. Eu e o DK ganhamos. Dois turnos para acabar o jogo. Detalhe, tem prova de luta aqui agora, viu? E eu não gosto muito da prova de luta não, porque é de... É meio sofrido, viu? É meio punk. O DK vai pegar a primeira estrela do jogo. Se nada der errado pra ele, né? Não, o Luigi vai ficar preso. Então os caras compram os negócios que... Não vai passar a festa por esse lado? Pra que ficar comprando? Pra que ficar mudando, porra? Valeu aí, tio. É nóis. Ih, caralho, quase. Quase eu sou obrigado a duelar com o Luigi. E eu não quero isso agora, não. Pelo amor de Deus. Eu quero que o DK tire um número muito baixo. Tipo 1. Pra que eu possa tirar um 10 e pá, pegar a estrela. Vamos lá. Tchau, DK. Tchau, Luigi. Tchau, Yoshi. Otário. Vamos lá. 108 moedas. E lá vem a festa. Não vai ter festa, porque não tem ninguém na rua. Não tem ninguém pra ele pegar. Então não vai ter festa, caralho. Vai DK, tira um. Tira um. Quase que ele não pega. Quase. Muito pouco ele não pega. Tranquilo. Opa! Opa! Agora eu posso pegar uma estrela aqui. Eu só preciso tirar um número muito alto. Eu só preciso tirar um número muito alto. Agora é o seguinte, 3. Vamos ver de quanto que eu preciso. 3, 4, 5, 6, 7. Preciso de 8, 9 ou 10. Ai, caralho, viu, velho? É foda, viu, Mario? Uma oportunidade dessa nunca mais vai ter na vida. Nunca mais você vai ter na vida.
A porra de Crony Game vai tomar no cu, prova de travecão do caralho. Já fui. Ó, como o cara é trouxa. Pegou o Yoshi. Aí ele vai tentar pegar o de 20, 30. Não vai dar tempo. Se vai dar sim. Ele é muito... Olha, muito cagado, velho. Muito cagado. Muito cagado. Se passar a mão nele agora, ele tá todo sujo. Cai, Vika. Cai, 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 cai. Muito cagado, Luigi, cara. Bom. E se encerra aqui o último episódio. Mas vamos saber quem é o vencedor, o grande vencedor. Terminei com 3 estrelas. Suadas. Nada de benefícios de jogo. Né? Eu também terminei com mais moedas suadas. E a prova agora vai dar uma estrela por quem mais fez provas no minigames. Outra estrela pra mim. Suada. Agora são 4 estrelas contra 2 do Yoshi. Acabou. Venci o jogo. Venci mais um episódio. Nossa, eu ganhei todas as estrelas de bônus. Todas. E agora vem aquela cutscene legal que todo mundo gosta de ver, que é a coisa mais ridícula do mundo. Oxi, tá fazendo walkie, filho? Ai meu Deus, o Bowser ele enfrenta o Mario em todos os jogos e até hoje não mudou sua estratégia, cara. Mandou pegar no rabo. Ih, Mario, parece que você perdeu. Parece que o Mario perdeu dessa vez. O Mario não conseguiu comer o Bowser. Eita, abriu a bocona o Mario agora. Vai, aí o Mario, agora ele tomou o Viagrão, ó. Toma no rabo. Tomou-lhe o Viagra. Toma no Bowser lá. Nossa, gomitota de menininho. Por um momento eu achei que o Mario ia se transformar no Metal Mario. E assim termina a segunda temporada de Mario Party. O Mario Party 2. Então semana que vem teremos aí Mario Party 3. Galera, não é um jogo que eu joguei muito, porque é o seguinte, eu não comprei na época, até porque eu era uma criança e, tipo, a fita na época era muito cara, né? Então meu pai, tipo, falava, não vou comprar uma fita tão cara dessa, mas nem ferrando. E, tipo, era, acho que uns R$300... Coisa que hoje em dia eu pago num CD, tá ligado? Pra jogar. Mas enfim. É, então, o que eu fazia pra jogar Mario Party 3? Eu alugava. Tinha uma locadora aqui do lado da minha casa e o cara tinha. Tentei fazer rolo com ele, né? Ele queria, tipo, o Mario Kart e o Mario Golf que eu tinha. E, tipo, são jogos que eu gostava muito quando eu era criança. Tipo, eu não topei. Então ficou só nisso. Toda semana eu ia lá, alugava o jogo e jogava. Então, tipo, eu não tenho muito conhecimento sobre o jogo, não sei se tem um mundo secreto, né? Mas eu joguei sim, joguei um pouco ele, sei que tem algumas mudanças, tem personagens novos no jogo, né? Estamos aí vendo agora o Wario DK, os mais pesados do jogo. Peach e Yoshi, os dois que o Mario vive comendo.
E agora o protagonista e o que nunca é protagonista na vida, nem no próprio jogo. O legal do Mario é que é um negócio muito focado no infantil e ao mesmo tempo não infantil, cara. Até o Bowser que tomou no cu, que tomou enrabado do Mario, tá aí, ó. Ladies and gentlemen! E agora todos aparecem aí. No final do Mario. E congelou tudo. Eita porra, ele é o... Ele controla o tempo. Cabeça de pica. Que lindo esse final, cara. Que lindo. Maravilhoso. Estou chorando. Estou em lágrimas. Então é isso, galera. Muito obrigado por você ter assistido aqui essa gameplay. Não se esqueça, se você gostou, dê aquele like. Se você não gostou, dê aquele dislike. Se inscreva no meu canal para receber todas as atualizações que eu fiz aqui da série. E os links das minhas redes sociais estão aqui embaixo, juntamente também com meus podcasts no Deezer, Spotify, Google Podcast. E é isso aí. Eu vou ficando por aqui com essa trilha sonora bonitinha, com esse final de jogo. E é isso aí. Até semana que vem. Fui!